nosso canal, essa é uma nova série das 25 menores cidades e cada estado, as 25 cidades menos populosas.
vamos fazer para os demais 23 estados, exceto o estado do Acre, Amapá e Roraima, por não ter cidade suficiente. Espero que vocês tenham gostado, não se esqueçam de curtir, compartilhar em suas redes sociais. Se ainda não for inscrito, inscreva-se. Ajude o nosso canal a manter esse livro nessa plataforma. Desde já agradecemos a cada um de vocês. Um forte abraço e até o próximo vídeo.